Olá, mais uma edição do programa de Tudo Um Pouco no ar. E hoje, olha só, em clima de São João. É isso mesmo, gente. Nós fomos diretamente na aldeia da pamonha pegar uma receita maravilhosa de panelinha de pamonha. Hã? É isso mesmo, confiram. De Tudo Um Pouco de hoje está aqui na Vila Mutirão, em clima junino, porque esse mês é bom demais da conta, gente, é muita comilança, não é mesmo? E falando em comilança, nós estamos aqui, olha só, gente, na aldeia da pamonha. Fiquei sabendo que aqui tem uma panela de pamonha. Você tá entendendo? Não, isso mesmo, é uma pamonha de panela, panela de pamonha. Vamos descobrir como é que essa receita é maravilhosa? Vem comigo! Pessoal, agora eu tô aqui na parte boa da aldeia da pamonha, que é a cozinha. Que é a melhor parte, todo mundo que mora na roça já sabe, né? Vai estar chegando pra cozinha, que é a melhor parte mesmo. E eu vim falar agora aqui com o Rafael, que é dono proprietário da aldeia e também um inventor também desse negócio que nós vamos comer hoje, aprender a fazer. Não é isso mesmo, compadre? É isso mesmo, compadre. Tudo bem, Rafael? Bom demais da conta, graças a Deus. Maravilha. Rafael, primeiro eu quero que você conte um pouquinho a história pra gente aqui da aldeia da pamonha, né? Que já tem uma história já. É lindo o seu lugar. E fiquei sabendo também que tem um dos pratos aqui que você sua esposa inventou, que a gente veio conferir aqui pessoalmente, não é isso mesmo? Isso mesmo, tá certinho. A nossa história é o seguinte, a gente tá nesse ramo de pamonharia há mais de 15 anos, fiquei uma época afastada, mas agora eu voltei com força máxima, né? Então, nós juntamos, eu e minha esposa, e inventamos esse prato e construímos também a aldeia da pamonha. E a aldeia da pamonha, a gente quer estar trazendo com ela, resgatando a origem da pamonha. Porque a origem da pamonha é indígena, né? E a gente sempre tem a pamonha como esse negócio de roça e tal, mas a gente tem que lembrar dos nossos antepassados que veio de origem indígena, de muitos anos atrás, e é um prato que veio sendo aperfeiçoado ao longo dos anos, né? Maravilha. Qual que é a receita que nós vamos aprender aqui hoje? Como é que chama? É panela de pamonha, pamonha de panela? Como é que é isso, menino? Então, o nome dessa receita minha tá difícil da gente decidir, porque o nome que a gente deu é panela de pamonha, mas nossos clientes estão chamando ela de panelinha de pamonha. Então, uma panelinha de pamonha, você deve ser bom demais da conta? É, então eu vou ter que mudar o nome, né? Porque quem manda aqui na nossa casa é o cliente, né? Se estão todo mundo chamando de panelinha de pamonha, vai ser panelinha de pamonha, viu? Então, vamos aprender hoje a receita da panelinha de pamonha. Caneta e papel na mão. Vamos aos ingredientes, Rafael? Sim. Nós vamos precisar de margarina. Certo. Massa de milho verde, com milho mais mole. Uhum. Um pouco de água para chegar ao ponto certo. Cebola. Carne de sol, mussarela e requeijão cremoso. Então, separamos todos os ingredientes. Qual é o primeiro passo, Rafael? Então, o primeiro passo é a gente fazer o recheio. E o recheio desse especial que escolhemos para esse momento é o recheio de carne de sol. Ah, então pode ser outro recheio também, pode o que quiser. Ser, não, a gente tem ela também de frango com palmito pupunha, que é uma delícia, e tem também com lombo defumado e linguiça calabresa. Menino, o trem aqui é chique, hein? É, são três sabores, três receitas diferentes. Então bora lá então pra nossa receita de carne seca. Então, a gente pega uma carne seca, não pode ser aquela carne muito salgada, tem que dar preferência pra aquela carne serenada, que não vai tanto sal, que fica um sabor melhor. Então a gente primeiro cozinha ela durante uns 20, 25 minutos, retira ela do fogo, espera um pouco, coloque de novo na panela e deixa ela fritar. Frita ela bastante para dar um saborzinho crocante nela. Que aí fica delícia, delícia, delícia.
tempos de coronavírus, a Pasta Rosa oferece um novo serviço, sanitização. Feito em vários ambientes, empresas, escolas, restaurantes, veículos, inclusive residências. Alto poder de ação contra vírus, bactérias e fungos. E o melhor, sem contraindicação. Sanitização de ambientes. Sua família protegida do Covid-19. Ligue 391 5050. Pasta Rosa. Missão dada é missão cumprida. Metal Arte Portões, especialista em portões basculantes, deslizantes e pivotantes. Há mais de 15 anos no mercado com os melhores portões para sua residência e empresa. Ligue 3297 1017 ou nos chame no WhatsApp 984889918. Metal Arte Portões, transformando o metal em arte. O recheio estando pronto, aí a gente vai para outra parte, que é a massa de milho. Certo. Entendeu? A gente pega a massa de milho, coloca no fogo, cozinha ela como se estivesse fazendo um angu. Muito parecido com aquele anguzinho caseiro que as vovó faz em casa. Entendeu? Muito bom. Depois disso, é só montar o prato. A gente coloca na panelinha. Essa panelinha, ela vem quentinha, a gente já aquece ela e vai montando as camadas. A gente coloca uma camada de massa, depois uma camada de recheio, a outra massa por cima, a gente cobre tudo com mussarela e por fim a gente finaliza com aquele toque de chefe de cozinha, com maçarico culinário. Menino, que invocado demais da conta, rapaz? Viu? Quando a gente tá ali servindo alguém ali na mesa, todo mundo quer tirar foto, quer olhar, fica postando e chamando amigo pra vir. O trem é muito bom, viu? Eu quero experimentar, porque esse trem aqui parece que é gostoso demais da conta. Não, demais. E é uma novidade agora pra festa junina, né? Um prato novo que tem tudo a ver com esse clima de festa junina nosso aqui. Isso e tudo. Gente, depois de 15 minutinhos, esse prato invocado, maravilhoso, tá pronto, não é isso mesmo, Rafael? Isso mesmo, tá aqui. A panelinha de pamonha. Tá todo mundo de água na boca, porque o trem é muito gostoso mesmo, viu, gente? E agora, além de ser gostoso, ainda tem um toque final, que a gente finaliza ele na mesa do cliente. O cliente vê o finalzinho de tudo pra ficar com mais vontade ainda de comer. Faz esse finalzinho aqui pra gente, já tá dando pra ver que já derreteu o queijo, que a panelinha vem aquecida, não é isso, Rafael? Isso mesmo, a panela já vem bem aquecidinha pra ficar tudo quentinho e gostosinho, pessoal. Vamos lá, grande final, vai lá. Então agora já tá pronto, Rafael. Finalizado. O queijo vai estar derretendo, como vocês podem ver. Olha só. Pena que a televisão não tem cheiro, porque nesse horário de almoço, gente, esse aqui tá cheirando demais da conta. Tô louca pra experimentar esse trem, Rafael. É um cheiroso, porque eles vão sentir o cheiro aí de casa, viu? Que o trem é passa. Bom absurdo, além de cheiroso? Bom demais da conta, bom absurdo. Gostou demais do jeito que o goiano gosta. Bom, Rafael, e antes de eu degustar essa deliciosidade aqui toda, eu quero saber, além dessa panelinha maravilhosa de pamonha, o que mais vocês oferecem aqui na Aldeia da Pamonha? Gente, vem comigo, eu vou contar aqui, porque é muita coisa, viu? Do milho a gente tem praticamente tudo. Nós temos curau, bolinho de milho frito, chica doida, que também é uma delícia. Temos também pamonha de sal, de doce, a moda com frango, a moda com frango e catupiry, a moda com linguiça e giló e pamonha com carne seca também. De tudo um pouco, não é verdade? Tudo, que tem tudo milho. Quem gosta de milho aqui é o lugar certo, gente. Pode? Cal também, né? Que eu tô vendo aqui os negócios de caldo. Tá vendo? É tanta coisa que eu até esqueço. A gente tem variedade de caldo, olha. A gente tem caldo de frango, de milho com frango. Tem caldo de mocotó. Olha! Vaca atolada. Temos também um caldo de galinha caipira. Que é galinha caipira, que é uma delícia. E temos também um caldo de feijão. Que tem de tudo um pouco mesmo, igual o programa. Tudo. Temos massa de milho também, o pessoal quiser fazer a pamonha na casa, viu? Aqui... Tá à disposição para todo cliente, não é isso? Isso, vem comigo. Falou em milho verde, em pamonha... Vem pra cá. É aqui na Aldeia da Pamonha. Bom, gente, antes de eu experimentar essa gostosura, eu quero saber dos endereços aqui, dos telefones, das redes sociais, porque, gente, um trem desse, o povo tem que vir aqui experimentar pessoalmente, não é isso mesmo, Rafael? Então, pessoal, nós estamos aqui na Vila Mutirão 2, na Avenida do Povo, esquina com a Transversal,
número 1160. E logo, logo estaremos com mais unidades em Goiânia, viu? Abre uma lá perto de casa, por favor, tá? Opa, com certeza, nós vamos estar lá, tá bom? Quais são as redes sociais e o telefone? É, nós estamos no Instagram, Aldeia da Pamonha, é só chamar, bem simples. Facebook também, chamou Aldeia da Pamonha. O telefone, o zap, 82854615. E o nosso telefone fixo, 3595-0337. Gente, perde tempo não. Vem lá, reúne a galera aí, ó. Vem participar aqui, vem pular uma festa junina aqui comendo muito bom, não é verdade? Isso mesmo, vem comigo. Vem que é sucesso. Bom, é agora, gente. Vou fazer uma parte mais difícil do programa, que eu vou degustar essa panelinha, porque eu não sou boba em nada, né, gente? Bora lá, Rafael? Vamos lá, vamos que o trem é bom. Bom demais, vamos ver. Gente do céu, mas esse trem é bom, absurdo demais da conta. Você tá perdendo tempo, corre pra cá, porque é delicioso. Mas, Rafael, parabéns por essa receita. Que trem bom, menino. Ah, obrigado. Fica difícil manter dieta desse jeito, viu? Fica difícil, menino. Não, você não tá entendendo, não. Melhor você montar lá perto de casa, não. Eu só vou engordar rapidinho. É verdade. Eu mesmo não consigo manter dieta. Eu como todo dia. É bom, absurdo. E olha, tem vários outros sabores, né? Além dessa de carne seca, tem mais dois sabores aí. Sim, temos uma de molho de frango com palmito pupunha. Uhum. E temos também de lombo defumado com calabresa. Nossa, melhor que a delícia. Imagina, você em casa quer fazer um casamento, um buffet especial, uma festa junina, não perca tempo, chama o Rafael, bora levar um buffet aqui, olha só, de panelinha de pamonha, não é isso mesmo, Rafael? Não, isso mesmo, o trem é chique, viu? Um casamento é sucesso, tá? Tá vendo? Bora arrasar, gente. Pessoal, até o nosso próximo programa. E eu vou comer mais, né? Porque eu sou boba. Tchau! Metal Art Portões, especialista em portões basculantes, deslizantes e pivotantes. Há mais de 15 anos no mercado com os melhores portões para sua residência e empresa. Ligue 3297 1017 ou nos chame no WhatsApp 984889918. Metal Art Portões, transformando o metal em arte. Trator Tem apresenta uma loja completa. Peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel e roçadeiras. Além de qualidade, grande estoque e amplo estacionamento, dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente, nosso maior patrimônio. Faça-nos uma visita ou ligue 4006-8888. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Gente, pensa numa receita maravilhosa. Que trem gostoso, é bom, absurdo. Então não perde tempo, corre, reúne a galera, olha só, e corre lá pra Aldeia da Pamonha e vamos degustar essa deliciosa panelinha de pamonha, gente. Mas é bom, viu? E tem três sabores, então aproveite. Quer rever essa matéria maravilhosa? Quer mandar pra alguém aí, ó, pra fazer essa receita boa? Então copia o nosso link no nosso canal no YouTube e envia pelo WhatsApp pra todo mundo, viu? Lembre-se que terça-feira temos reprise às 20h30 e eu conto com a sua audiência e agradeço a audiência de hoje. Fiquem todos com Deus, um abraço para todo mundo lá da Aldeia da Pamonha, beijos e tchau, tchau!